Ela que vai me bancar. Eu fui lá na mimosa, eu achei muito legal. Tinha várias mulheres de uma forma especial. Mas por favor me desculpe, não me leva a mal. Eu vou chamar o MCD e a gente vai na central. Lá na central, tem mulher a um real. Lá na central, cuidado pra não perder seu milhão. Lá na central, tem mulher a um real. Lá na central, cuidado pra não perder seu milhão. Se você vai na fila de voz, a parceiro, desculpe, não me leve a mal. Ele subiu, não tem condição. A solução é partir pra central, porque lá na central, tem mulher a um real. Lá na central, cuidado pra não perder seu milhão. Lá na central, tem mulher a um real. Lá na central, cuidado pra não perder seu milhão. Bitches, G-Man, you have no idea. All that Sam Lumpon, we are presenting here. And Praça Central, Rio de Janeiro. Embaixa o moral até o ponto zero. Tem gente que quer orgia, mas a vida que eu tô, a situação às vezes não tá legal. Então, a solução é essa. É partir na Praça Central. A promoção é uma loucura e eu convido geral. A solução é essa, é mulher por um real. Então, lá na central, tem mulher a um real. Oi! Lá na central, cuidado pra não perder seu milhão. Lá na central, tem mulher a um real. Oi! Lá na central, cuidado pra não perder seu milhão. Eu conheço um gringo que se amarra em mulher. Pode vir qualquer uma, não dispensa, ele quer. Eu tive uma ideia, uma forma especial. Eu vou ajudar o MC Gringo. Vou partir lá pra central, então. Lá na central, tem mulher a um real. Oi! Lá na central, cuidado pra não perder seu milhão. Lá na central, tem mulher a um real. E também o homem no I, fica lá por um real.